Olá amigos, vou mostrar aqui um agrupamento que eu fiz hoje, que foi com a Tagnaja Wood 5.5. Eu tava mirando aqui nesse ponto, né? E aí pegaram 5 chumbinhos aqui nessa parte. Teve um que escapou, né? Mas os que pegaram, né? Praticamente no mesmo lugar, cobra moeda de 5 centavos, cobre tranquilo, né? Tirando aquele que escapou ali, cobre tranquilo aqui. 5 chumbinhos aqui nessa parte aqui, Tagnaja 5.5. Ontem também eu tinha feito outro aqui também. Aqui foi mais, foi 6 a 7 chumbinhos, pegaram também bem próximos, né? Tagnaja também, um excelente agrupamento com chumbo Pro Max.